Fala, galera, hoje eu gravo vídeo de Heroes of Survival. Eu tenho uma pergunta pra vocês. Tem um aplicativo chamado Giganima. Vocês é na Play Store, de graça. Vocês querem que eu traga algum anime nele? Porque eu posso gravar, eu não falando, só um anime. Mas ser por parte, porque o mobile tem uma regra de ser por parte, tipo, não pode ser 17 minutos o vídeo. Tipo, o máximo do vídeo pode ser até 15. Então, bora, né? Se vocês quiserem um vídeo, um que eu traga aí, tipo Dragon Ball, quiser que eu traga episódio, tem nele dublado, Dragon Ball dublado. Agora eu vou começar a partida. Então, bora, a partida foi criada. Carregando. Carregou. Nunca fui esperar 7 segundos, 6. Cento e vinte restante. Tem 120 pessoas jogando. Meu gajo de jogo. Bitrake. Isso aqui tem que cair muita gente, ó. Tanto. Que lagado. Vou cair aqui. Na Bitway, não. Ah, não, não, eu vou. Aqui. Aqui. Oh, nossa, aqui tem muita coisa. Perto da Bitway que tem muita coisa. Olha, cai muita gente, meu Deus. Olha que gente, mano. Eita, tá carregando o gráfico. Aí, caiu. Meu Deus, é muita gente. Caiu mais 5 aqui. Sem contar comigo, caiu 5. Meu Deus, eu tô com cuidado. Eu não devia ter vindo pra vídeo aí. Olha o cara aí, o cara aí, o cara. Vamos ver. Deixa eu pegar já aqui. Aí. Então, meu Deus, aqui na mim aqui, droga. Nossa senhora, quase que eu morri. Não caia na Bitwake. Se você jogar Heroes of Survival, não caia na Bitwake. Pega a mochila nível 1. Meu Deus, essa partida começou tensa, hein? Começou tensa nesse quarto. Aqui eu olhei não. Ah, mas o cara já pegou tudo. Vamos ver, a segunda já tá fechando. Olha, já tô dentro dela. Isso é boa.
Y que murió aquí, de poca ruina que voy a pegar. Y su arma. Y es que eu tava procurando. E agora deu pra roupa. Agora deu pra roupa do cara. Achei isso bem realista. Vamos ver. Ai, essa arma tá sem bala. Deixa eu. Protegi. Oxe, morri. Ah, mano. Nossa. Então o cara tá correndo pra lá. Pra eu não ver ele. Nossa. Tem muita gente, ó. É 120 pessoas. Muita gente. E ainda é difícil jogar no solo. Você sozinho é muito difícil. Mais uma partida. É bom voltar, mas. Nossa, eu sei que vai te carregar mais rápido, mas. Pra ficar mais brilho pra você enxergar melhor. Galera, eu vou fazer uma live especial. 8 inscritos. É, vou fazer. Não sei quando. Se vai ser um sábado, não sei. Hoje eu tenho que fazer live aqui. Mas baixei o game. Que é um aplicativo de fazer live. Começa a partida. É, vamos ver. Vou só esperar. Ah, você não tá ligado. Estavam cantando no áudio. O jogo com 119 pessoas. Estão cantando. Engraçado. Ah, meu, vai ter que aparecer no vídeo. Não vou cortar não. Vai cantar pra quê, né? Cair sozinho? Vai cair. Acho que caí sozinho. Então acho que achei uma bicicleta. Pra eu ver andando aqui. Não, não, não. Ah, tem que ir naquele negócio. Ah, não. Cai não. Também. Não, cai também. Não, aqui não, aqui não. Pega. Pega as coisas. Pega as armas. Aqui, pé de cabra. Olha, meu Deus. É tanta coisa boa. Ih, mochila nível 2. Oxi, meu Deus, mano. Nossa. Será que é aquele cara que tá cantando? Aí se vingou de mim. Não, na verdade, ele não consegue me ouvir. Tô com áudio desligado.